Rosália, vamos começar pelo seu nome completo, como que você chama? Meu nome é Rosália Santos de Oliveira. Nasceu onde, Rosália? Eu nasci em Tororó. Em Tororó, é Bahia, né? É. Rosália, qual data que você nasceu? Eu nasci dia 20 de agosto, eu sou de 1979. Ô, Rosália, conta pra nós como que era o lugar que você cresceu, que você... Você foi criada quando criança, como que era? O lugar é um lugar muito bom, calmo, dá para seus pais de família criar seus filhos sem muita violência, sem muita atribulação. É muito bom. É, assim, mas tinha muita gente, é uma cidade pequena. Tem mais ou menos uns 4 mil ou 5 mil habitantes, por aí ou mais, né? Porque fora os que já faleceu, né? Uhum. Que faleceram um bocado. Mas escuta, era roça ou era cidade o lugar que você cresceu? É uma cidadinha. Praticamente é uma calcinha fio dental. Uhum. O tamanho de Rio do Milho. Ah, é a forma do fio dental? É, a forma de um fio dental, uma calcinha. Uhum. Mas por que? Só tem uma rua assim? Como que é? Não, assim, tem várias, mas ele é... comprido e volta e no fim vira um fio dental. Ah. É, do tamanho de uma calcinha. O formato, né? O formato, né? Cada cor tem sua rua, né? Escuta, e a casa, que jeito que era? Era de tijolo? Ah, a casa que era da gente mesmo era de barro. De barro? É. Que jeito? Era de pau com barro? Pau, a gente apanhava os pau, depois vinha com as varinhas tudo reta pra segurar o barro, né? Que senão depois não ia segurar o barro. Uhum. Você ajudou? Você chegava? Ah, eu ajudava, né? Eu batia barro, era caindo e eu batendo de volta. Uhum. Pra tornar a repor. Pra não cair a casinha, pra né? Pra não cair. Inclusive ela tá lá, tem pé ainda. Tá, nossa. Cai, mas não cai, mas tá em pé. Ela tá lá ainda? Tá. Olha. Mas e a cobertura? Como a que é? A cobertura é de telha. De telha de barro? É. Telha de barro. E a sua mãe cozinhava no quê? No fogão? Fogo de lenha. De lenha. Quem pegava lenha? Nós que buscava lenha. Buscava lenha, seu. Você trazia lenha que jeito? No... Na cabeça, um fecho. Fazia um fecho, pava uma rodia na cabeça e trazia. Uhum. E é qualquer lenha que vocês pegavam ou tinha umas melhores? Assim, não, né? Assim, sempre tem lenha melhor, né? Tem tapicuru, mas a gente pegava qualquer um. É o que tem. Se vindo pra cozinhar a panela, tava bom já demais. Tá bom. Falar em panela, as panelas eram do quê? De alumínio ou de barro? As panelas é de alumínio, né? Porque as de barro ninguém quer mais, né? São antigas, que ninguém quer mais panela de barro. Tudo agora quer panela preta, panela de alumínio para dar um brilhozinho, ficar areada. O povo hoje em dia quer moda. Mas e quando você era criança, a panela era de alumínio já? Não, quando eu era criança ainda era de barro. Então é essas que eu quero saber. Era panela de barro, pote de barro. Era muito legal. Pra buscar água fora. Porque não tinha água dentro da casa. Não, a água a gente pegava no rio, com balde na cabeça. Com balde? Era. E botava balde. No pote dentro de casa. Fazia uma rodia, pava o balde na cabeça e ia embora. Andava o rio do meio inteiro. Sem segurar. Meu Deus. Na cabeça. Equilíbrio. Que legal. Sem cair. E vinha cantando. Saía todo mundo com aqueles balde na cabeça. Os irmãos tudo. 10 irmãos. E todo mundo ia ajudar. Todo mundo ajudava, Rosália? Todo mundo com um balde na cabeça. Não tinha esse negócio de um e o outro ficar em casa, não. Ou eu e minha mãe quebrava no pau. Então, como é que é isso? Era, falava, vai pegar água, tinha que ir. Rimungando assim mesmo, mas nós rimungando, mas ia. Mas então tinha 10 baldes? Nós arranjava, era balde, era bacia, tudo. Lata, tudo ia no embalo. Uhum. Senão... Senão não comia. Senão, ave Maria, eu trabalhava, mas... E qual que era, naquele monte de filho, você era o que? Era mais nova, mais velha? Tem a mais velha, a Rosana, a Rosimeire, a Rosália, que sou eu, a Rosivane e a Rosângela. Era 5 mulheres e 5 homens. Primeiro veio as 5 mulheres e depois veio 5 homens? Eu acho que primeiro veio 5 homens e depois veio as 5 mulheres. Ah, primeiro os homens vieram. Porque os homens são os mais velhos. Os homens são os mais velhos. Entre tudo, minha mãe teve 23 filhos. Como só assim? Criou 10. Ela conta com as 10. Só viveu 10. Ela só conta criou todos. 10. Ela conta todos. Sim. Só criou 10. Filho. Mas tudo é filho, né? Porque com certeza. Não nasceu, mas nasceu e morreu, né? Tá certo.
Mas você é das últimas, né? Você É. estava falando. Mas você ficou sabendo como que a sua mãe dava luz, se tinha parteira? Não. Era, ganhava neném em casa. Sim, mas era Aí sozinha? chamava a Ah, parteira. chamava a Ou parteira. então, quando chamava a parteira, quando chegava, ela já tinha ganhado o menino. Aí a parteira só enrolava no lençol, esperava a parteira chegar para cortar o umbigo. Era rápido. Era, minha mãe era rápida para ter neném. Eu tô bem, Ah, graças a Deus, não tenho o que também. reclamar não. Só era chegando no hospital, subindo e já ganhava o menino. Mas você teve tudo no Tudo hospital. normal no Tudo normal. hospital. Legal. E sua mãe trabalhava com o quê? Minha mãe trabalhava na roça, era fazendo carvão, na enxada, plantando, E era tudo. sua mãe e seu pai? Era minha mãe e meu pai junto. Os dois Mas, na os roça. dois na roça. E nós estávamos ali junto com eles na roça. É, com enxadinha limpando também. A gente não aguentava ver uma rocinha com mato, nós vai fazer uma roça aqui. Aí nós limpava, quando estava tudo limpinho, nós fazíamos uma casinha de barro. É, batia barro, teava com papelão, depois nós arrumava um prasco, jogava por riba e fazia um foguinho de lenha e depois nós levava minha mãe para lá. Vamos lá, mãe, a senhora vai gostar. Aí ela nós ia plantar. Aí nós ia comprar o Semente. milho, o feijão, as coisas para plantar. E ela ali junto com nós. E a enxada das crianças era pequenininha ou era tamanho de Não, gente? assim, um cabinho meio grande, mas a gente pegava assim normal. Pegava igual adulto. Igual adulto. Mas a mãe precisava obrigar vocês a trabalhar? Não, Não. nunca obrigou. Assim, como ela, meu pai morreu cedo, então ela foi o pai e a mãe para educar a gente. Então ela pegava mais ou menos 12 fatos por dia. O que é um fato? Fato do boi, a gente não pela, Ah, o fica bem fato, peladinho. sim. Esse que vai. Então, nós ia para o matador 5 horas da manhã, 8 horas nós tinha que dar 12 fatos pelado. Peladinho, para ir pro açougue para vender. Sim, era o trabalho que vocês faziam para Era, a gente ganhar fazia junto dinheiro com minha mãe. depois que seu pai morreu. E assim, fora o fato também, a gente ia pro rio 5 horas da manhã, com 12 trouxas de roupa para lavar, para depois pegar tudo, passar e entregar pro dono tudo passadinho. Vocês passavam também? Também Levava na passava. beira do rio. Na beira do rio, com aquele Ah. monte de pedra, a gente jogava os lençol em riba das pedras. E Pra ficava ali parar. lavando, depois ia trouxer, estender. Muito legal, a nossa vida de criança foi corrida, E vocês ficavam movimentada. cantando enquanto lavava Ah, era roupa? bom. Eu lavandeira, cadê o lenço branco? Nós inventava tanta coisa. Cante aí uma que você É, lembra. ensina Assim, pra ô gente. lavandeira, cadê o lenço branco? Ô lavandeira, quem te ensinou a lavar? Ô lavandeira, por aqui passo. Aí era muito. Ai, que lindo! Vocês inventavam essas Ah, músicas? nós já inventava tanta comédia na vida da gente. A vida da gente de criança, pra mim, na minha infância, foi boa, né? Você Porque era feliz. hoje eu tenho orgulho da minha mãe, porque mesmo que ela não esteja mais aqui, mas é muito felicidade. Fiquei emocionada, que foi uma mãe muito guerreira, né? Foi a mãe e o pai. Às vezes ela ganhava um pão, deixava de comer para dar para gente. Mãezona, né? E no fim, tem filho às vezes que não dá valor à mãe que tem. Ela sempre falava para mim que o filho só dá valor à mãe quando perde. Isso é verdade. Mas eu sempre tive ali do lado dela, sempre estava ali com ela. Na hora que ela mais precisou, eu estava ali do lado dela, cuidando, zelando dela. Para mim, por mim, ela nunca teria ter morrido, né? Porque a gente nasce, depois Deus sabe todas as coisas, a gente não sabe de nada. Rosália, vamos voltar lá pro seu pai, que você falou pra gente que É. ele morreu de picada de cobra. Então, Como foi isso? meu pai, ele foi pra roça cedo, ele levantava 4 horas da manhã, foi pra roça. Aí lá na roça, ele limpava da 7 até o meio-dia. Aí o meio-dia ele parava pra comer seu requeijão com a rapadura, só melado na farinha seca. Aí ele tinha um modo de ficar arrancando o mato com a mão. Aí tinha um pé de cacau. Esse pé de cacau eu sei até hoje, se ele morreu ou caiu, mas eu sei o lugar até hoje. Aí ele sentou para arrancar aquele matinho, aí veio
uma cascavel e picou na mão dele. Aí mesmo assim ainda ele trabalhou normal e de tarde ele foi para casa com o saco de mandioca na cabeça. Foi para casa, chegou em casa, falou para minha mãe: Véa, a boca pôde me picou. Aí a mãe falou: Não, então vamos pro médico. Aí, como antigamente, geralmente eles confiavam mais em rezador. Aí foi chamar o rezador para rezar a mão dele. E essa mão foi inchando, acho que o veneno espalhou pelo corpo dele. Aí quando ele foi pro hospital, que aplicou o soro nele, já era tarde. Já era tarde. Ele já tinha entrado em óbito, né? Já tinha morrido. Mas durou quantos dias? Não, mais ou menos foi só um dia. Foi só Ah, aquela foi só o noite. dia Aquela mesmo. noite já tinha Foi à espalhado. noite, ele A já. noite já foi. Foi quando ele resolveu ir pro médico, ele já faleceu na hora. Porque se picou, ainda ficou se movimentando e trabalhando, acho que foi espalhando mesmo, Sim. né? E aí sua mãe teve que fazer pai e mãe pra É, vocês. aí minha mãe foi o pai e a mãe, E a né? mãe, né? E o Rosário, o que que vocês comiam normalmente assim, de café da manhã, de almoço, de janta? Olha, de café da manhã, a gente comia uma farofinha de carne frita. Ah, é? E É. carne de boi, de vaca? É. Outra hora, um fatinho bem fritinho, no capricho ali. Aham. Ai, meu Deus, isso era bom demais. Era bom. Bom. Hoje já é diferente, é uma feijoada, o povo já quer comer uma feijoada de manhã, não quer mais É o pão. mesmo? É, o povo geralmente já vai na barraca, oh, tem uma feijoada forte aí, aí o povo Ah, fala, tem. para começar bem o Aí dia. já. Às vezes meio-dia nem tá com fome, mas que já comeu uma feijoada. Olha só, E nunca. sua mãe acordava que hora para fazer a comida para vocês, Sim, para vocês mais ou ajudarem? menos ela acordava assim, umas 5 horas já tava de pé, né? Ela fazia o café e falava assim: Ó, os meninos, hoje eu quero que vocês vá pegar lenha. Aí ela já fazia uma farofinha pra gente, já dava com café, a gente já ia feliz pegar essa lenha, na maior felicidade do mundo. Vocês faziam farinha, rapadura, Nós alguma coisa? fazia farinha, fazia beiju. Beiju. Ah, era muito bom, viu? Mas vocês. Rapava mandioca. E era da hora, chegava com aquela. Era 4 jegue com a carga de 4 animal, com a carga de mandioca. Chegava lá na casa de farinha e derramava. Todo mundo com a faquinha rapando. Rapando mandioca. Era muito. Ave Maria, minha infância foi boa. Muito Eu boa. queria saber essa farinha. Vocês levavam na casa de farinha que não era de vocês, né? Não, essa casa de farinha tem dentro do Rio do Meio, porque a gente somos moradores. Aí fez essa casa de farinha e a gente pode usar a qualquer hora para Várias fazer pessoas podem farinha. E usar. as pessoas Aí podem fica aquele usar. dia, fica daquela família. É, É fica isso. aquela família lá dentro, raspando mandioca, fazendo farinha. Só que não fica geralmente só uma família. Às vezes é Às vezes mais. é duas famílias rapando, é três. É muita gente. Mas só tinha uma prensa, não tinha mais. Não, lá era só uma prensa, aí tinha que esperar um acabar. Primeiro Isso. rapava a Isso. farinha. Esperava a gente acabar para eles fazer a dele, entendeu? Aham. Aí como a gente já tinha negócio das coisas, goma, aí lá já tava livre, isso era jogar massa na peneira, peneirar e jogando. Dava para duas É, trabalhar ao mesmo tempo dava se assim. organizasse bem, né? Legal. E a rapadura fazia também, não? Não, rapadura assim a gente Só nunca fez, não, comprava. só comprava, já comprava pronta. E as coisas que vocês plantavam, que a sua mãe e seu pai Ah, plantavam? as coisas que a gente plantava geralmente era pra gente dentro de casa, Não pra casa vendia, não então. vendia não. E quando queria comprar alguma coisa no mercado, por exemplo? Assim, quando eu queria comprar no mercado, Sapato, uma assim, roupa. um sapato, assim, a gente fazia um bico pra outro. Se a gente gastasse R$ 20, era 10 pra minha mãe e 10 pra gente gastar, Ela os deixava irmãos. pouco para É, vocês. deixava assim. Que legal. Assim, a gente vendia calcinha na feira, cueca, essas coisas assim. Eu vendia carne na feira, abria a sacola para pôr as carnes, pesava, tudo Você isso eu ajudava os aprendi. feirantes, é É, isso? ajudava os feirantes e aí quando dava meio-dia eles me pagavam e me davam meus 2 quilos de carne, sossegado, ia para casa alegre, Que me legal. dava meu dinheirinho ali, a gente ia feliz. Chegava lá, dava para minha mãe. Outra hora ela deixava a gente, assim, o freirante ia lá, pedia pra mim ir pra casa deles, ficar trabalhando com eles lá. E ela deixava, na sexta-feira eles me mandavam, ponhava dentro do ônibus, eu vim embora de novo. Mas foi muito boa. Mas você falou, Rosário, que tinha uma coisa que você adorava fazer, sua mãe chegava a bater em Ave, você. uma coisa que eu mais adorava de fazer era jogar bola. Sou fã de jogar bola. Jogar bola, gude, pião, bambolê, pular corda, essas coisas assim, Ave Maria.
Então vocês brincam bastante também. O quê? Trabalhava, mas brincava. Pra caramba, viu? É. E a mãe ficava brava. Não, aí a minha mãe falava assim, quando veio uma. Tinha escola pública, tinha que estudar. Hoje eu não tô formada por causa de quê? Que eu também não levei muito a escola a sério, né? Sim, só levava pela parte de brincadeira. Às vezes a professora falava uma coisa comigo. Ah, professora, vixe, olha só, não mexe meu saco não, senão eu vou pegar o facão. Você falava isso? Ai, que vergonha eu tô falando isso. Não assim, né? Porque os meus filhos não puxou a mim, não. Meus filhos, eu agradeço muito a Deus. Meus filhos são... É, se puxasse a mim, então, acho que eu batia neles toda hora. Porque daí você ia puxar sua mãe. É, porque eu era danada. Eu acabava de tomar uma surra, já tava levando outra. Uma nem parava de doer, já tava levando outra. Meu Deus. Uma nem parava de doer. Nossa, só levantava a poeira, já mas levava que outra. Que tanto sua mãe te batia? Porque eu ia jogar bola. Outra hora eu chegava, os meninos estavam jogando bola, não queria deixar eu brincar. Eu, os meninos, eu quero brincar. Aqui você não vai brincar, não. Aí a bola caía perto de mim, eu dava uma bicuda na bola, jogava longe, os meninos já partiam pro murro. Nós já caía no murro ali mesmo, meus irmãos corriam, eu que ficava lá apanhando. Batendo e apanhando também, né? Aí outra hora nós jogava apostado. Botava pipoca, saguadinha, refrigerante, bala. Aí nós... Falava assim, ó, quem fazer 12 gols é o dono, é o quem dono. Vai levar o prêmio. Aí nós fazíamos, os meninos não queriam dar, nós partíamos pro murro. Nós ia pra porrada. Era briguento. O povo já me chamava, sabe como? É. Macheira. Macheira. Porque eu gostava de ficar no meio dos meus irmãos. Onde meus irmãos estavam, eu tava em todas. Você não queria brincar? Fazendo sinuque, jogando bolinha de gude, nossa. Os meninos vinham, eu vou brincar aí, aqui você não vai brincar não. Aí outra hora, eu vou brincar, os meninos bagunçavam, pegavam um pau, dava nos meninos, já batia nos meninos. Aí a mãe já vinha, ô Dacila, você dá jeito nesse raça ruim, esse tranca-rua. Tranca-rua? Ai meu Deus, a minha mãe já ficava brava. Nossa, nós já era bravo pra caramba, nós já aprontava, eu principalmente. E sua mãe batia? Aí o povo vinha, ó, sua filha fez isso. Eu não, mãe, não fiz. Fez, aí minha mãe acreditava sempre no mais velho. O mais velho falou. Era. Não tinha quem falasse mais nada, que ela já batia. Ah, minha mãe era problema. É, meu irmão, ela falou assim com meu irmão, passa aqui, Kekê. Aí Kekê saiu correndo. Vem aqui que você vai apanhar. Que a mulher dele fez queixa, né? Que ele xingou a mulher. Aí passa aqui, aí ele correu. Oh, foi correr, ela pegou uma tijolada, já deu nele, já caiu na entrada da cerca. Nossa, ô, louco. A minha mãe era pra isso aí. Você era casado? Não, era solteiro. Era solteiro. Ah, até hoje, se ela fosse viva, ela falava assim, passa aqui, dadá, ia pegar a taca, eu tinha que pegar a taca pra ela me bater. Ainda baixava pra ela me bater. Um dia ela ficou brava, ela pegou o filho do meu irmão, tinha brigado com o neto que ela tava criando. Aí ela pegou, aí meu irmão foi fazer queixa. Aí ela pegou ele, deu uma surra. Eu falei, mãe, não é assim não. A senhora tem que... Aí a senhora pega o menino, mata o menino de bater, sabendo que os dois já tá errado. A senhora tem que chamar a mãe dele, ela tem que pegar ele pra bater e a senhora pegar o de cá. Esse negócio de um apanhar e o outro ficar mangando depois, tá errado ela. Cala tua boca, pegou o facão pra mim. Chega o queixo dela, tremia, que ela era nervosa. Aí ela pegou o facão, falei, pode bater, minha mãe. Se eu tiver errada, pode bater. Baixei as costas, ela tremeu com o facão assim. Tremeu, falei, vai bater, mas não bateu não. Ela viu que... Falei, a senhora tem que aceitar também que a senhora tá errada. Que a senhora tá certa. Mas você tá tinha certa. Respeito pela sua mãe, claro, se abaixar, com certeza. Bater. Minha mãe, ela Deus no céu e minha mãe na terra. Bom, Rosália, conta pra gente que você falou que com novinha você já tava paquerando apaixonada. Ah, não, assim... Não, assim, eu novinha, assim... É, hoje, meu esposo, eu tinha um ódio dele. Eu odiava ele. Mas pera aí, quantos anos você tinha? Logo que 12 casou? Anos. Há 12 anos. De... É. Olha, gente, 12 anos. 12 quando casou? Não, 12 anos quando eu fui morar com ele, fazer que nem o ditado. Quando eu arrumei as trouxas pra morar com ele. Então conta essa história, por que, que você arrumou as trouxas, vai? Não, assim, Não, a gente queria... Certo, ela tinha ódio dele. Isso, por que, que ela tinha ódio dele? Então, aí eu tinha ódio dele, né? Ele chegava, ele sempre foi, andava ali, era amigo, né? Sempre tava com a gente ia pra roça com a mãe dele, eu ia pra roça com a mãe dele, tinha roça também. Mesma idade que você?
Não, a mãe dele era... Não, você e seu marido. Não, meu esposo tinha, na época, tinha uns 19 anos. Ah, ele era mais velho. Ele era mais velho. Aí eu ia pra roça, ele ia lá pra casa, ficava lá com a gente, saía pra festa com minha irmã mais velha, com a outra do encostada mais velha. Ele era um homem de confiança. Uhum. Todo mundo gostava dele. Então, aí um dia eu arrumei minha mala, eu falei pra minha mãe que eu ia fugir. Aí ela falou, quantas peças de roupa tem na bolsa? Eu falei, eu não sei. Vai tirando de um em uma. Cada um era uma tacada. Nossa Senhora! Cada um era uma tacada. Você vai fugir? Cadê o macho? Eu, não tem macho, mãe. Tem, se você tá arrumando as malas pra fugir. Tem um macho, cadê o macho? Eu, não tenho. Pois você vai me dar conta do macho. Toma cacete, toma cacete, toma cacete de mim. Deus. Aí eu fiquei, ai, fiquei com raiva. Falei assim, um dia eu arranjo um doido de fojo. Eu não sabia que esse doido era o... Justamente o que você nosso não amigo, gostava, que né? Eu não gostava. É, meu marido, que hoje é meu esposo. Aí eu... Ixi, ele chegava lá, eu picava terra nele. Eu arrumava água. Falava, o que tu vem fazer aqui, diacho? Vai embora daqui. Tu não tem o que fazer mais, não. Só era ele chegar do trabalho, 4 horas, já tomava banho pra casa da minha mãe. Que a gente tava lá, meus irmãos, e jogava bola com meus irmãos. Uhum. Aí tava lá dia a dia. Aí esse ódio foi se transformando. Assim, aos poucos, aí eu fui crescendo um pouquinho, né? Que eu não tinha juízo nenhum. Meu juízo, eu acho que era na sola do pé. Aí esse ódio se transformou em amor. Hoje eu tô morando com ele, morei com ele 10 anos, casei, sou católica, casei com ele, sou mãe de 5 filhos dele, e estamos cinco. Aí. Ah. Espera Deus Mas que morra. Você foi lado morar dele. Com ele com quantos anos, então? Com 10 anos eu fui morar com ele, com 10 anos. Não, 10 ou 12, velho? Não, com 12 anos. Com 12 anos. Então a sua mãe deu porrada em você, mas você saiu. Mas eu fui. Você foi, então. E, mas foi encontrar com ele? Né? Ah, não, quando minha mãe ficava em casa, eu saía e encontrava com ele escondido. Ah. Aí depois ela ficou sabendo, ela queria me quebrar no vergalho de boi. Sabe o que é vergalho de boi? Não, não sei. Que o rabo do boi, a gente corta e põe pra secar e vai ficar parecendo um pau, um nevo duro. Já ouvi falar isso. Já ouvi falar, já, então. Já. Aí fica ela mesmo. Queria me bater de vergalho de boi. Aí ela falou assim... Ela soube por boca dos outros, né, que ele tinha... Mas ela gostava dele. É, ela gostava, né, tinha confiança nele, né. Mas os outros falaram que... É, aí os outros chegaram lá e encheram a cabeça dela. Falou assim, ó, sua filha não é mais de nada. Aí ela, ah, como é a conversa? Ela nem sabia. Sua filha não é mais de nada, não. Ela, conversa besta essa. Aí ela me chamou, fechou a porta do quarto, pegou o vagar de boi. Ai, meu Deus. Ô, minha filha, eu quero ouvir da sua boca. É verdade que... Cosme, né, que é uma esposa. Uhum. É verdade que ele tirou sua vida? Eu falei, é, mãe. Não é mentira, não. Aí ele foi pra São Paulo, ficou 8 meses lá. Aí ele falou, me espera que eu vou voltar e nós vamos morar juntos. Eu fiquei esperando. Aí passou 8 meses, ele voltou. Aí eu achava até que ele não ia mais me querer, né? Mas você esperou ele? Eu esperei, com certeza. Aí ele falou assim, aí eu tava trabalhando na rua da casa da mãe dele. Aí ele me chamou, vem cá. Eu falei, eu fui lá, né, com a vergonha. Aí ela falou assim, aí foi me beijar, eu falei, oxe, que vergonha, as irmãs dele tudo lá, tudo, que era tudo criança, veio aquelas mulherzonas tudo bonita, tudo diferente. Aí eu falei, eu não, aí eu peguei, fiquei com tanta vergonha, eu fui pra casa. Com 5 minutos que eu cheguei em casa, ele chegou atrás de mim. Você já tem outro? Eu falei, não, porque eu tô com vergonha, você quer me beijar na frente da sua mãe, na frente do seu pai, dos seus irmãos? Eu não quero, não. Aí ele falou assim, eu voltei, aí falou assim, só que não vai dar pra gente morar junto, porque eu não consegui nada lá. Aí minha mãe olhou pra ele e falou assim, fulano, o homem quando quer prosperar a vida com a mulher, ele dorme até em riba de um papelão ou de uma esteira. Aí ele pôs aqui na cabeça, aí falou assim, me lembro como hoje, dia 20 de abril, ele com a bolsinha do lado e eu com o sapato dele na mão, nós fomos morar juntos e estamos até hoje. E espera a Deus que eu morra velhinha do lado Nossa, dele. Nossa, que lindo. E hoje você já é vovó. É, hoje eu já sou avó, né, de uma bencinha de 1 ano e 6 meses, que é o amor da minha vida.
E deu minha vida por ele. E você novinha de tudo, nem 40 anos. E eu só tenho 39 anos. Meu Deus do céu. Eu pensava conhecer vó mais cedo ainda, né? Porque os filhos são mais... Se a minha filha estivesse viva, hoje ela tá com 21 anos, vai fazer 22 anos, podia até ser que eu já tinha uns 3 netos ou 4, porque menina, mulher é mais tirada. Eu acho. Você acha? Eu acho. O homem é mais sossegado. É, agora a menina, fica mais mulher grudada. Com 12 anos já tá atrás de namorado. Uhum. As meninas hoje tá dando em riba dos meninos por nada. Se jogando aí. É. Aí, tá. Aí, meu filho tem 15 anos, meu caçula aí fala assim. Ele é mãe, eu vou te dar 10 netos. Falei, meu filho, pelo amor de Deus, deixa pra você arrumar esses netos quando você tiver homem, trabalhando e se sustentando. Porque... Vai sobrar pra você, vai né? Vai sobrar pra mim. É. Ele, a senhora não quer os netos? Falei, não. Esse veio, é bem-vindo. Mas se vir outro também vai ser bem recebido. Não que ele tá na idade de ter filho. Não é porque eu tive filho com 15 anos que eu vou querer que ele vai ter com 15 também. Vai ser pai com 15. É... Apesar que meu filho foi pai com 16, né? Mas é legal. Legal. É uma... É... Os filhos às vezes dão juízo pra mãe cuidar. Quem não tem juízo, né? Uhum. Pra umas que tem juízo, mas pra outras que quer ver na gandaia, bebendo, deixando o bicho em casa sozinho, chorando. Ah, eu já não aguento isso. Aonde é idoso e criança... Não maltrate na minha frente, porque eu amo criança, idoso. Eu acho que o meu dom, eu ficava perguntando pra mim mesmo, qual que é meu dom? Aí eu descobri que meu dom é cuidar de criança e idoso. Eu sou apaixonada por criança e idoso. E você cuidou da sua mãe quando ela estava no finalzinho dela? Com certeza. Eu só saía depois, assim, porque quando chega assim, sábado e domingo, meu marido é só pra andar, numa festinha, é muito na garupa da moto, nós somos no mundão. É mesmo? Aonde tem festa, nós tá colado. Que legal os dois. É, a gente vai pra Firmino Alves, Tapetinga, Tati, Tororó, nós tá colado. Mas assim, é, depois minha nora engravidou, aí eu não saí mais, preocupado, né? Deu sair, ela sentia alguma dor, e pra mim ali ela tava com gravidez de risco, aí... Desmaiava toda hora e eu tinha que estar ali 24 horas do lado dela, pra mim, só pedindo a Deus: Senhor, por favor, meu Deus, é, que o Senhor mande meu neto com saúde, são e salvo, que é um presente que o Senhor tá mandando pra mim, assim, minha preocupação, assim, Ave Maria, Deus, esse menino veio na hora certa, que Deus é perfeito, né? Ela teve sangramento 2 vezes para perder e ela com medo chorava: eu vou perder. Eu, não, menino, fica sossegado. Pegava a mão na barriguinha dela: Senhor, o Senhor sabe todas as coisas, Senhor. Tá nas suas mãos. Se for do Senhor ver que é para ele vir, são e salvo, mande ele que eu vou estar esperando. Se não for, também seja feita a sua vontade. Sempre confiando e pedindo a ele, agradecendo. Ah, Deus para mim é perfeito. Não tem o que dizer, ele é maravilhoso, tudo que ele faz é perfeito. Você é muito feliz, né? Ah, eu sou. Glória a Deus, obrigada. Glória a Deus. Eu tenho Deus, eu tenho tudo. O dinheiro na vida da gente não é tudo. Só basta você ter amor para dar, amor, carinho, cuidar, compreensão. E você encontrou o amor da sua vida logo com menina, certeza, né? Isso é uma coisa tão rara, né, de acontecer. É verdade, é. Você ganhou realmente um grande presente de Deus. Uhum. Ô Rosália, quando você era criança, você imaginava como que ia ser sua vida como adulta? Ah, eu acho que não, porque eu não imaginava nada, que eu era criançona, só pra mim tudo tava bom. Você tudo tava perfeito. Eu queria era brincar, correr, jogar bola, isso pra mim tava bom demais. Assim, na escola, às vezes, a minha mãe pagava pago, ela falava assim: olha, se errar, pica a palmatória. Nossa, velho, a professora ficava felizona. Quer ver coisa na hora que eu apanhava, é na hora da tabuada, a palavra antresco, eu falava antrisco. Oh, aí que eu tomava uma reguada na perna. É antresco, eu, antrisco. Só apanhava. Nossa, cara brabo, um dia eu peguei a palmatória da professora e quebrei. De raiva. A minha mãe falava: pode bater. É, a minha vida foi corrida assim. Meu pai morreu, nós morávamos em fazenda, aí os fazendeiros às vezes não tinham com o que pagar, pagava com uma jega, um cavalo, uma cabra, ou cabrito, uma galinha. O nosso quintal da minha casa é lotado de galinha.
O jegue nós amutava, ele passava dentro de casa com a gente e não quebrava nada, não mexia em nada. Uau. E a gente mutado. Era boneca bem feita, o Lucas, que era o carneiro. Todo seu nome. É o nome dos bichos. Era tudo muito legal. Vocês brincavam. Nós, quando minha mãe vendeu ele, e tudo só sobrava pra mim. No meio de 10 filhos, eu que tinha que levar os animais pra comer capim, eu que tinha que montar, essas unhas minhas foi tudo arrancada. De tanto eles pisarem em riba e eu aguentando a dor, e ele pisando, eu empurrava eles, mas. As unhas do pé, você tá falando? Uhum. As unhas do pé, eles pisavam e eu aguentando a dor ali, eles pisando. Nossa, aí foi um dia eu cansei. Eu falei, mãe, cansei disso. Não quero mais cuidar de animal. Fui crescendo também, falei, não quero mais cuidar de animal. A senhora vende aí, só que o cabrito, eu fiquei com a dó do Lucas. Porque minha mãe vendeu ele, aí quando eu botei ele dentro do bagageiro da rota, ele gritou, mãe, ó, tristeza. Mas a minha mãe já tinha vendido ele pro homem. Ai, que dó. Ele fugia, eu pegava um punhadinho de milho na mão, ele andava atrás de mim a cidade inteira. Ele comendo milho, eu dando milho pra ele comendo, andando na rua. E quando eu parava que não dava, ele me dava amarrada. Picava a cabeça em mim, eu caía sentada. Ah, ele dava amarrada em ti? Dava. Era muito legal, às vezes à noite ele fugia, ia pra roça de mandioca. Ah, então tinha que pegar ele, né? Ô, as meninas, cadê o bode? Aí ele, mãe, tipo falando, eu tô aqui na roça. Aí, mãe, ele tá ali, vem meu filho, vem embora. Ele, mãe. Nossa, era muito engraçado, moço. Escuta, tu fala carneiro ou bode? Pera aí. É o bode. É bode, você falou carneiro. É, eu falo carneiro, é bode. Ah, tá. Aí ele falava, mãe, aí, ô, Lucas, você tá roubando aí, meu filho? Você tá roubando a roça do homem, o homem vai lhe matar. Ele, bé, fica. Era muito engraçado, Lucas. Ele era muito engraçado. Eita. Isso a minha irmã ganhou de presente, esse caneirinho era piquitiquinho, assim a gente dava mamadeira. Já tinha as horas dentro da mamadeira. Aí tinha que comprar leite todo dia pra dar mamadeira pra ele. Às vezes a gente dormia, ele vinha cá e ficava mordendo a orelha da gente pra dar mamadeira, porque ele tava com fome. Nossa, era muito legal. E a sua mãe fazia buchada, sarapatel, essas coisas? Essas coisas assim, ela gostava de fazer. Assim, fatada, vixe. Fatada. Era muito bom. Era coisa do dia a dia, era normal. É normal. Comida do dia a dia de vocês. Era muito bom. Coentro, era feijão de corda, coentro, cebolinha verde. A gente fazia aquelas hortas e saía às vezes na rua vendendo. É, às vezes os vizinhos falavam, ô nega, vem cá, tira um cacho de coco pra mim, tira um pra mim, um pra você. Eu subia no pé de coco que nem você um... Você subia? Subia. Ah, mas era um moleque mesmo. Era, por isso que o povo me chamava de macheira. Macheira. Ai, porque eu subi em tudo, tudo que tinha árvore eu tava espendurado. Uma vez eu subi no pé de jaca, uma jacona dura, boa jaca. Aí o vaqueiro gritou de lá, peraí que eu vou lhe pegar. Eu disse, numa carreira que a minha roupa rasgou, novinha, ficou lá em riba no pé de jaca. Pelada. Fiquei só de... com shortinho e uma camisetinha. Ai, que vergonha. Falei, e agora? Vou correr. Vou correr. Corri. E aí, meu irmão, falei, tira a tua blusa, que eu vou com tua blusa. Que eu não vou passar na rua só de shortinho e baby dollzinho, aquele butiêzinho. Ah, ele... E quem mandou tu rasgar tua blusa? Falei, mas você não vai comer a jaca? Então me dá a blusa. Me dá a camisa. É. Aí ele me dava a blusa e eu voltei pra casa com a blusa do meu irmão. E a mãe? A mãe. É de quem mandou tu vestir essa blusa? Falei, não, mãe, é porque nós tava arrancando a jaca e o homem rabou a gente. E a gente já tinha pedido, né? Mas aí esse que é o gerente tava na manga, não tava lá. O outro que deixou nós arrancar a jaca. Ah, aí ele falou, você tá pegando jaca sem minha ordem aí, bora enrabar a gente. Mas eu corri, mas não soltei a jaca. Corri com a jaca na cabeça. Sem soltei, roupa não. E com jaca na mão. Oxe, eu correndo com a jaca na cabeça. Gente, na cabeça? Uma cena dessa. Nossa, nós corria com aqueles baldes de manga na cabeça. Oh. Mas que equilíbrio, hein? Uhum. Nós pegava, outra hora nós corria com a mão grudada e a outra solta. Outra hora cansava um e segurava com a outra, mas era muito legal. É mesmo. Por isso que eu falo que a minha infância foi boa. Vocês se divertiam não, com isso, né? Morria se divertir. Ou nós ia pro rio, tirava pulo mortal na areia, subia no barranco, subia numa árvore, pulava de riba, de cabeça pra baixo. E só os irmãos já eram um monte de amigo, né? Já. Porque era muito irmão. É, mas nós também tínhamos muito amigo. Sim. E também nós brigávamos muito.
Eu pegava os amigos também, quebrava no pau, os amigos me batiam também. Na mesma hora que nós apanhava, nós já tava conversando de novo. Era muito... E hoje, Rosália, se sossegou um pouquinho ou não? Não, assim, tem coisa que eu ainda jogo bola. Se eu falar assim, hoje eu vou jogar uma agulha, eu jogo. Se eu falar hoje eu jogo um peão, eu jogo. Se eu falar hoje eu jogo... hoje eu pulo corda, eu pulo. Porque meu marido me conheceu assim, ele sabe que eu sou assim. Eu não vou mudar. Mas ele não reclama, né? Não, ele não reclama não, ele entra no meio. Ele entra no meio. Ah, ele gosta também. Ele sabe que eu brinco. Mas... Ele brinca com meu neto de casa, joga bola. Eu também. Então nós somos uma família divertida. Divertida. É muito legal isso. E vocês gostam de sair junto também final de semana? Pode dançar? Ah, adoro. Era meu pé direto também, era dançar. Nós, assim, na escola, nós fazia concurso. Dançando e cantando, a gente sempre ganhava em todos. Olha. Era muito bom. A gente subia no palco, fazia uma apresentação e tava ali em todas, sempre ganhando. Era muito bom, a gente às vezes ganhava cesta básica, dinheiro, roupa, era muito bom. Mas... E você com seu marido, gosta de ele dança também com você? Não, ele é um pouco meio tímido, ele é um pouco vergonhoso, mas dançar ele dança. Quando eu tô dançando, ele entra no meio também e dança, normal. Ah, dança o quê? Forró? É, tudo que vir nós dançamos. Tudo que tocar vem. Nós dançamos. A música que é reggae, é lambada, é funk, vai embora. Aí, é muito legal. E subir no coqueiro não sobe mais, né? Agora, hoje eu não consigo mais subir no coqueiro, porque eu engordei um pouquinho. Boa. Mas antes eu era bem magrinha. Eu subia num pé de coco desse desde 5 minutos. A minha mãe, no fundo do quintal da nossa casa, que meu pai deixou de herdeiro, tinha uns 4 pés de coco. A minha mãe conhecia que eu tinha arrancado o coco, sabe por quê? Porque as abelhas sempre me picavam na hora que eu tava arrancando o coco. Ah, porque elas ficam na flor ali. É. Aí minha mãe falava, ela contava os cocos, quantos cocos tinha em um cacho. Aí ela, tá faltando coco aqui. Eu, ih, lá vem bomba. Aí vem cá, meus filhos tudo, os 10, fica aqui tudo em fila. Vai mostrando a mão. Aí um mostrava, outro mostrava. Sempre quando eu era final, que eu mostrava a mão, tava inchado. Aqui, você que arrancou o coco. Bora cair no cacete. Eu era danada mesmo, eu era terrível. Ô, Rosalina, você já bateu em filho seu ou não? Se precisar, eu deixo o cacete. Desço. Eu falo para meu filho, você pode tiver 30 anos, 40 anos, eu ainda lhe quebro no porrete. Eu posso não aguentar lhe bater de mão, lhe bato com a bainha de facão, com o porrete. Você correr, eu faço que nem minha mãe, lhe dou uma predada e lhe derrubo. Nossa, eu sou igual minha mãe. Só que assim, não gosto de bater. Eu gosto de chamar, conversar, falar, meu filho, não é assim, é assim, é assim. Então, se vir uma queixa hoje, tudo bem, vai passar. Eu vou ouvir, vai passar, eu vou falar, olha, vê essa queixa hoje, você não me apronte de novo, porque senão vai ser pior. Aí uma, duas queixas, três, aí agora toma cacete. Aí na hora que eu pego pra bater, a queixa a primeira, a segunda e a terceira. Cai tudo no pau, desconto tudo. Agora ele não apanha não, não bato, é difícil. É, já cresceu, né? Já cresceu, assim como eu não queria apanhar a mocinha, eu não quero bater neles. Claro, claro. Eles não me dão motivo. Legal. Já aprenderam, né? Ô, Rosália, e essa coisa assim, hoje é proibido criança trabalhar, né? O que, que você acha disso? Na época, às vezes, é porque os pais não tinham condição de dar as coisas pros filhos. Aí... A gente tinha que trabalhar junto com ele, né? E hoje não. Hoje os filhos estão ousados. Porque hoje tem filho que fala pra mãe, se a senhora me mandar eu trabalhar, eu dou uma queixa da senhora. Eles estão... Vai a gente falar isso antigamente pra minha mãe. O tapa já comia riba da boca. Quem dava as ordens era ela. A gente não podia falar que não ia. Se ela falar vai, a gente tinha que ir. Cuspia no chão. Você vai ali, se você voltar... Não voltar esse curso secar, você já apanha. Já cai no cacete. Minha mãe era assim. Mas os filhos também queriam ajudar. Tinha um valor pra assim, mãe. Assim, com certeza. A gente sempre fazia uma coisinha pra agradar ela, né? Só que ela era cabeça dura. Se ela falava assim, hoje você me apanha, apanhava mesmo. Nós saía, ia pra roça, que a gente tinha duas roças, uma no um teto, uma no morro e uma embaixo. Aí a gente saía, vinha com laranja, tanja, jaca,
muita coisa, abacaxi, da roça, essas coisas assim. A gente falava, bora levar uma coisinha que ela não vai bater. Só falava assim, vai tomar banho. Vai tomar banho pra jantar. Quando a gente tomava banho, que jantava, dava uma descansadinha, só via a porta do quarto bater. Tá! Aí o cacete apanhava. Não tinha pra onde correr, tinha que apanhar lá dentro do quarto presinho, ficar calado. Às vezes a parede era alta, não tinha como a gente correr, subir ligeiro e pular do outro lado. Se tivesse, fazia. Se tivesse, fazia. Ah, era rápido. Fugia. Uhum. Aí ela acalmava. Acalmava, aí que ela ficava mais brava. Se corrisse, então, em vez de tomar uma surra, tomava duas. Minha mãe e era... mesmo assim você adora sua mãe. Ah, claro, mesmo assim. Minha mãe era Deus no céu e minha mãe na terra. Minha mãe era tudo pra mim. Com tudo isso, ela falou pra mim assim, e antes dela morrer, isso tá aqui, ó, na minha mente. Ela falou assim, minha filha, eu sei que eu lhe bati, lhe dei uma boa educação, porque senão hoje você não seria essa filha maravilhosa que você é. Então isso pra mim, eu ali... Se eu tivesse asa, eu acho que eu voava. Porque foi a maior felicidade do mundo. A minha mãe falando isso pra mim, com aquele orgulho. Minha filha, eu lhe bati, lhe eduquei. Hoje você é uma filha maravilhosa. Isso pra um filho, isso pra uma mãe é um orgulho. Então ela se sentiu orgulhosa por ter uma filha como eu. Então isso pra mim, como uma filha, eu me sinto orgulho dela. Porque ela foi uma mãe guerreira. Ela... lutou ali, a gente lutou junto com ela. Aonde ela tava, a gente tava. E olha que veio gente pedindo a gente, veio gente rico, parava o carro na porta, pedia a gente pra ela dar, ela não deu. Ela falava assim, se você quiser me ajudar, você dá com 1 quilo de alimento, alguma coisa, eu vou ficar agradecida. Mas meus filhos, eu não dou, meus filhos. Então isso pra mim é um orgulho. Dela passar tudo isso, se fosse uma mãe desnaturada, que nem tem umas mães aí que para os filhos, outra hora tá grávida, bebe remédio, mata os bichinhos, que nem pediu pra ver o mundo. Tem tanto jeito de se prevenir, tem uma camisinha, tem um preservativo, tem um DIU que pode fazer pra não engravidar. Porque filho, pra você ter filho, colocar um filho no mundo hoje, dá trabalho. Porque se você gosta de sair, se você gosta de curtir, você gosta de beber, você gosta de dançar, então o filho é uma benção, então ele empata. Você, antes de ter filho, tem que pensar se é isso realmente que você quer. Porque filho, pra mim, é prioridade. Com certeza, você tem toda a razão. Essa conversa vai longe, né? Você é uma pessoa muito positiva, Rosália, porque você olha para tudo que você passou de uma forma positiva, você olha com alegria. Uhum. Tudo que você viveu, você não vê, você não tem mágoa de nada, você só vê com alegria e com positividade. Você é uma pessoa muito positiva, você é um exemplo. O exemplo de como a gente deve ver a vida. É verdade. Que uma outra pessoa podia passar cheia de mágoa, reclamando, mal-humorada, e você... Tem gente assim, tem gente que se preocupa geralmente com bens materiais. Eu quero saber de bem material, eu quero curtir minha vida, eu quero ser feliz. Se eu morrer hoje, eu vou morrer a mulher mais feliz do mundo. Que eu fiz tudo o que eu queria fazer. Tive liberdade. Mesmo assim, escola pública, escola paga, mas eu tive minha liberdade, fugi escondido, ia pra festa quando meus irmãos me viam no cubro, já me rabava e eu aqui, ó, canela pra casa, mas sou feliz, graças a Deus. Quando não tinha liberdade, você fazia liberdade. Mesmo assim, eu fazia liberdade. Aí o povo, eu ia pra escola, eu levava uma bola murchinha debaixo do braço. Mãe, tá indo pra escola? Tô indo, mãe. Antes de eu entrar na escola, eu já jogava bola. Aí já entrava na escola suada a professora. Ah, você já entrou suada, não pode entrar. Ô, professora, por favor, só ir pra casa tomar banho, a minha mãe vai me bater. Deixa eu entrar, por favor. Aí deixava eu entrar, depois que eu saía da escola, bora pra bola de novo. E antes de ir pra casa, já tava na bola de novo. É assim. Paixão, né, que você sempre teve pela bola, pelo futebol. Bom, Rosália, você falou que você é uma mulher feliz. Uhum. Mas você tem algum sonho, alguma coisa que ainda quer realizar na sua vida? Ah, eu tenho um sonho, mas nada pra Deus é possível. Você meu pode sonho, falar qual é? Meu sonho assim é. Se eu fosse uma mulher de dinheiro, eu comprava um terreno bem grande e fazia
um abrigo para abrigar os desabrigados, os velhinhos, criança, para mim cuidar daquela pessoa desabrigada. Dar amor, carinho, é ter uma televisãozinha para eles assistirem, um café decente. É assim, porque na minha adolescência nós não teve brinquedo. Nossos brinquedos eram um vasinho de Kiboa com pneu de chinelo. E nós era feliz. Então, se Deus um dia me desse essa oportunidade, eu realizaria esse sonho de fazer um abrigo para abrigar o desabrigado, crianças e idosos, para me cuidar dia a dia, zelar, dar o remédio, aplicar a insulina na hora certa, dar seu cafezinho na hora certa, eu fazeria isso. Oh, Deus te abençoe. Ô, Rosália, tem muita gente que assiste esses vídeos que a gente faz, né? E aí, você já me deu seu telefone, não? É, o meu telefone é... Você sabe de cabeça? Sei. Então fala aí. É... 073-982-54-5792. Legal, vou botar aqui embaixo. Beleza. Se tiver algum louco que queira te ajudar, né? Ah, quem sabe, mas... se Deus enviasse. Ah, Ave Maria, eu acho que eu soltava até fogos. Época de Natal, ai, gente. Meu porque Deus. A boa vontade tá em toda aqui, ó. É... Me chama pra inauguração. Ah, tá. Ah, tá. Com certeza. Vou pensar que já tá acontecendo. É... Ai, a gente quer vir pra cá ajudar também. Aí, ai, ai, ia ser... Adriana vai querer trabalhar aí também. Ah, então vem todos. É meu sonho. Ai, é meu sonho. Eu quero. Oh, você quer fazer mais alguma pergunta, amor? Porque, não sei, acho que já ficou tão bonito, é... né? Eu só quero que a gente dê um abraço nela e você... Eu vou dar primeiro. Você vai dar primeiro. Eu vou dar primeiro nessa menina linda. Ai, linda. E abraço, que eu apaixonei assim que eu vi você passando ali no dia do café. Eu falei, gente, essa pessoa é especial. Você é muito especial. Obrigado. Muito, muito, muito. Obrigado. É uma deixa vencedora, eu filmar. Né? É. Ai, Rosália. Parabéns. Rosália, obrigado por você nada. Ter dado essa alegria pra nós, porque todos os momentos que eu fiquei perto de você, eu saí melhor, mais contente. Glória mais a Deus, feliz, né? Eu passo felicidade pra passa, todo mundo. Eu passa. Sou feliz e quero e passar passa. Pra todo mundo. Passa mesmo, Rosália, com certeza. Tá passando eu sou feliz. Vídeo. Deus queira que esse abrigo venha a existir pra você ai, deixar que... alegre a vida de muita gente. Muita gente. Gente. Então vamos explicar, ó. Aqui nós estamos em Arraial da Ajuda, na Bahia. E nós encontramos a Rosália que faz 3, 4 dias que você tá. 3 dias que você tá. É, comecei domingo. Como é 4 dias que ela tá trabalhando como aqui? Como camareira. Mas a gente já descobriu ela aqui. E a Grazi, dona da pousada, emprestou ela um pouquinho pra gente poder dar um depoimento, que eu acho que é muito importante. Viu? E aqui em Arraial de Ajuda, ela quer muito ajudar. Ajuda. Ela quer muito ajudar, gente. Bora ajudar então, essa obrigado. Menina, ajudar os outros. Eita. Tá liberada. Tá liberada. Então, obrigado. Boa tarde. Linda. Obrigado. Você já vai pra lá? Eu vou subir. Falou.